Nos últimos anos, a série FIFA reinou como o melhor jogo de futebol do mercado. Enquanto concorrentes como o PES lutam para estabelecer uma nova fórmula vencedora, a EA Sports se concentra em fazer mudanças de balanceamento e introduzir novos recursos a uma fórmula que já é considerada vencedora. Com FIFA 16, a empresa mantém o mesmo padrão, trazendo como principal novidade a introdução de times femininos. Mas será que apostar em uma fórmula segura é suficiente para conquistar novamente os fãs do bate-bola? A resposta você confere em nossa videoanálise. Você que é acostumado com a série FIFA já sabe o que seus amigos vão dizer sobre o novo título. Para quem não acompanha o jogo, parece que não há nenhuma novidade a não ser a atualização dos times, o que não poderia ser menos verdadeiro. FIFA 16 introduz um ritmo de jogo mais cadenciado e até mesmo um pouquinho mais lento. Agora não basta mais mandar a bola para um jogador rápido e driblar todo o time adversário, já que os defensores inimigos estão muito mais habilidosos. Com isso é bom apostar no toque de bola para confundir adversários e chegar com tudo na grande área. A nova versão apresenta uma inteligência artificial mais refinada, tanto durante o ataque quanto na defesa. Seus companheiros são mais eficientes em cortar jogadas inimigas e acompanham de forma mais esperta a movimentação de jogadores. Mas nem tudo é perfeito, e ainda vão acontecer algumas furadas ou lances onde um atacante nem vai notar o lançamento que você decidiu fazer. A principal novidade na jogabilidade fica por conta da inclusão dos times femininos, algo inédito na série. As mulheres jogam com bastante raça e têm um ritmo bastante diferente dos homens, assim como acontece na vida real. Com elas é preciso apostar na velocidade e nos dribles para marcar contra as ótimas goleiras adversárias. As mudanças visuais em FIFA 16 são poucas em relação a seu antecessor, sendo mais notadas em quesitos bastante sutis. Diversos jogadores ganharam modelos atualizados, e nomes famosos como Neymar e Messi finalmente exibem as diversas tatuagens que colecionam no mundo real. Também houve vários ganhos nas animações dos atletas, o que ajuda a deixar o game ainda mais realista. A EA Sports também apostou em detalhes legais, como o uso de sprays para delimitar a distância de barreiras e em gramados que realmente se transformam conforme as partidas rolam. FIFA 16 também marca a estreia de novos efeitos climáticos, como a névoa. Infelizmente, essas novidades não são apresentadas de forma dinâmica, então não espere que um dia nublado acabe em uma tempestade no meio de uma partida. Outro aspecto que pode decepcionar um pouco é a narração. Embora Thiago Leifert e Caio Ribeiro tenham gravado novas frases, a repetição em relação aos jogos anteriores é evidente e chega até mesmo a irritar em alguns instantes. Aqui fala Thiago Leifert e meu comentarista é Caio Ribeiro, só pra variar um pouquinho. Só ele que tem no jogo, não adianta. A EA Sports mantém a mesma estrutura online forte vista nas versões anteriores da série. O grande destaque continua sendo o modo Ultimate Team, que ganhou mais opções de gerenciamento e opções que visam manter o equilíbrio das transações online. Infelizmente, a maioria dos modos está restrita aos times femininos, o que decepciona quem busca a variedade trazida por eles. Mesmo no dia do lançamento do título, já há bastante adversários online e não é preciso esperar muito para encontrar uma partida. FIFA 16 marca a volta dos times brasileiros aos gramados virtuais da Electronic Arts. Infelizmente, a maneira como isso é feito deixa a desejar um pouco. Além das equipes disponíveis estarem relegadas à área resto do mundo, nem todos os atletas foram licenciados, o que causa certo estranhamento quando eles entram em campo. FIFA 16 é uma boa adição para a série, mas joga de forma muito segura para realmente se destacar. A inclusão de times femininos e a volta das equipes nacionais é muito bem-vinda, mas não é suficiente para fazer você esquecer do fato de que a maioria das mudanças é bastante sutil. A impressão que fica é a de que a EA Sports decidiu jogar seguro e só fez alguns pequenos ajustes em uma fórmula vencedora. Isso não é algo exatamente ruim, mas é difícil não fazer uma comparação direta com os diversos avanços que Pro Evolution Soccer fez em sua última versão. Fãs de FIFA ainda não têm motivos para trocar para a franquia adversária, mas devem fazer a transição para o novo título mais por tradição do que por suas grandes novidades. FIFA 16 é um ótimo jogo, mas mostra que se a EA Sports não tomar cuidado, a série pode acabar ficando estagnada em breve. Confira esta análise também no site do BJ e até nosso próximo vídeo.